vontade. Eu vou chamar o cabeça de bacalhau e vou fazer a primeira pergunta para ele. Eu quero saber qual foi o fator primordial dessa pessoa para permanecer no país durante 4 anos. Porque eu não sei se vocês sabem, muitos brasileiros que vêm para Portugal acabam não completando 2 anos aqui no país e retornam para o Brasil. Ele está indo para 4 anos. Então, vamos chamar aqui o cabeça de bacalhau. Para quem tinha curiosidade de saber, tá aí Leonardo Antunes, desde pequenininho, meu irmão, Que merda, hein? Sabia não? que chegou 1 mês depois de mim. E eu quero ouvir dele. Qual foi o diferencial, Léo? O diferencial para que você ficasse, permanecesse no país durante 4 anos. Vai fazer agora 4 anos. Então, eu acho que o diferencial foi o fato de chegar aqui, conseguir logo um emprego, entendeu? E permanecer nesse emprego durante esse tempo todo, nessa minha trajetória toda. Quanto tempo levou? Você chegou em setembro. Quando foi que você começou a trabalhar nessa empresa? Não precisa falar qual é a empresa, nós vamos falar depois. Quanto tempo depois você conseguiu entrar nessa empresa? Cara, eu acho que 15 dias depois, foi em setembro mesmo. Ah, é? É. Bom, só Foi em para setembro. lembrar para o pessoal, só para lembrar para o pessoal, é bom a gente pontuar isso, deixar isso claro. Tanto eu quanto meu irmão, como toda a nossa família, chegou aqui com os documentos, ok? A gente já chegou aqui com os documentos. Isso aí é um fator que é bom, que de repente a gente coloca aí, ah, eu consegui emprego 15 dias depois e de repente não se enquadra na sua situação. Nós chegamos aqui com os documentos. Isso aí ajudou o Léo a 15 dias depois entrar nessa empresa. Então, esse aí é o principal fator. Você está nessa empresa até hoje. E no mais, cara, você acha, Léo, você acha que... Eu já falei isso aqui nos vídeos para o pessoal, que o fator da minha família estar aqui também pesou. Você acha que isso pesou também? Pesou também, lógico, sempre pesa. Você está próximo da família, sempre conta bastante. Agora, deixa eu só voltar um pouco naquela pergunta do que me fez estar aqui. Foi muita sorte, cara, desses 15 dias de eu ter conseguido logo arrumar esse emprego. E a história foi até engraçada. Eu tinha ido na junta de freguesia resolver um problema dos meus filhos. E lá estava escrito: recruta-se para a fábrica. E aí eu perguntei, eu não tinha ido procurar emprego. Eu tinha ido resolver um problema com relação à escola dos meus filhos. Pegar, sei que familiar, eu não lembro o nome, você deve saber, eu não estou recordando o nome agora. Agregado familiar. Eu fui pegar lá um documento de agregado familiar para levar à escola. E tinha um quadro dizendo que estava recrutando para uma fábrica. Peguei informação, preenchi um formulário. No dia seguinte, fui chamado para entrevista. Fiz a entrevista. Uma semana depois, me chamaram para o treinamento. E logo a seguir, já fui chamado para a empresa. Então foi meio que um acaso, né? Foi, Depois, foi. posteriormente, a tua esposa também conseguiu entrar lá, ficou lá durante um tempo também, não foi, Léo? Ficou, ficou. Ela foi embora agora na pandemia, que diminuiu muito agora o efetivo lá. Eles parece que eles acabaram agora com o pessoal externo, que tinha muito, que era contrato de fora, que geralmente lá ficam 11 meses com contrato externo. Depois desses 11 meses, você passa para contrato da empresa. Certo. E aí você fica ainda mais 3 anos até ficar efetivo, ou não. Ou não, que é o teu caso, certo, Léo? Você chegou a Sim. fazer 11 meses na fábrica para o pessoal poder entender como é que funciona, né? Faz um contrato por uma agência, não é isso? Sim. Você está por uma agência, depois eles te efetivam pela agência. Não. Você não? Não. Você é burro, cara. Que loucura. Como você é burro? Não. Mole. Você, no meu caso, não sei em outras empresas, mas no meu caso eu fiquei 11 meses por uma empresa. Depois desses 11 meses, a empresa externa, no caso, te manda embora.
né? Entre aspas, ela encerra teu contrato e aí você é contratado pela empresa na qual você estava prestando serviço. O importante é que você tá ainda na empresa. É, falamos aí que foi importante ter caído essa oportunidade de você estar nessa empresa até hoje. A questão dos meus pais. Vou te fazer uma pergunta já emendada nessa, para a gente poder complementar essa primeira etapa desse bate-papo. É, se os meus pais, se os nossos pais, não tipo, porque é mesmo pai e mesma mãe, tá? Só para deixar claro aí. É, se os nossos pais não estivessem aqui, tu teria feito um planejamento diferente? Como é que tinha sido feito, Léo? Como é que seria isso? Você estaria aqui até hoje? Olha, isso daí é uma incógnita, né, cara? Porque assim, eu não sei se eu estaria aqui até hoje. Para começar, que eu viria sozinho. Se eu viesse, ainda tem essa, se eu viesse, eu iria largar a família no Brasil e viria sozinho. Porque eu acho que é muito peito uma pessoa largar tudo, abandonar tudo e colocar a sua família para uma aventura, entre aspas, porque você não sabe se vai dar certo, você não tem certeza se vai dar certo, e você envolver criança é complicado, cara, é complicado, é dá um tiro no escuro. Então eu acho que eu teria vindo sozinho, tentaria arrumar as coisas para depois trazê-los. Só que o que acontece é o seguinte: uma pessoa quando vem sozinha, aqui em Portugal, pelo menos, é complicado você conseguir juntar dinheiro. É complicado você até conseguir alugar um quarto e viver com um salário só. Entende? Então, acho que é por isso que, de repente, ainda ia ficar aqui durante um tempo e depois ia fazer como a maioria, voltar. Pô, Porque que não ia ter bacana. condição de trazê-los. Maneiro, a gente nunca falou sobre isso. Queria lembrar novamente que o Léo chegou documentado e esse relato que ele está fazendo é de um imigrante que veio com os documentos. Ele está apresentando essa dificuldade. Deixa só para a gente encerrar aqui, vou fazer aqui um comentário para quem ficou com a gente até aqui o final, que esse nosso bate-papo não foi combinado. Agendamos sim um vídeo, mas não determinamos o que seria falado ou não. Vamos agora passar para uma outra pergunta.